em 5 minutos para iniciar aqui os jogos no estádio Municipal de Oeiras, esta tarde que arranca com os quartos de final da fase Gold. No campo 1 teremos o Sporting, que irá enfrentar o Nacional da Madeira. No campo 2, o Olimpíadas tentará vencer frente aos Olimpíadas MSA. São jogos que se avizinham muito, muito competitivos e serão muito, muito agradáveis. Até já! Thank you.
tempo, agora tá aqui o Atlético Mineiro, mas tá passando o fundo do céu. Eu acho que o Chaco do Penedo tá lá, né, velho? Keep up.
messieurs. Cisão, mais baixo, perto do que está. Cade mais, cá, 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 vira depois. Para Brasil, para Brasil. Mais perto da bola, perto da bola. Aqui no campo 2, onde está a placa do Moreira?
Gustavo. Acabou, parou. Da borda. Mais perto. Todos ao canto. Anda de carro. Anda de carro. Anda de carro. Anda de carro. Deixa isso, volta a bola. Dividi. Vira depois. Vira esta bola, Ricardo. Volta a bola. Vira esta bola da borda. Isso. Para cima, Ricardo. Anda para cima. Thank you.
campo 2 assinalada agora uma grande penalidade a favor do Belenenses. Thank you.
primeira parte aqui no nosso estádio municipal de Oeiras. O Sporting versus o Nacional continua empatado a 0 bolas. No campo dos bolenses leva a melhor sobre os noruegueses. Vence a partida por 2-0. Convido a todos os espectadores para virem até que é o nosso bar do torneio. Mar Luense, situado no topo da bancada. Venham até nós, temos com barras de imperial. Staff bonito, staff alegre. Venham até nós, venham lá, rapaziada! Yeah.
já. Lembro que logo após estes jogos teremos também a continuação dos quartos de final da fase gol no campo 1. O Benfica irá defrontar a Académica de Santarém. No campo 2 será a Académica de Coimbra que irá jogar contra o Real. Thank you.
Achoto! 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 Jogador do Belenenses que sai magoado, número 54, Ruben Freitas, esperemos que não seja nada grave. Uma salva de palmas para ele! Do outro lado, no Nacional, está por alguém aí, faça batalha!
Recordo que caso subsista um empate no campo.
chegadas à melhor de 5 tentativas. Chuta! Let's go, NSC Crew! Mates on noise!
vez que após estes dois jogos teremos a continuação dos quartos de final da fase gold no campo 1. O Benfica irá enfrentar a Académica de Santarém. No campo 2 será a Académica de Coimbra contra o Real. Duas bolas a uma contra os noruegueses do NSA. Parabéns!
às bolas. Sporting 1, Nacional 0.